Evangelho de Mateus 8, de 5 a 11. Naquele tempo, quando Jesus entrou em Cafarnaum, um oficial romano aproximou-se dele suplicando: Senhor, meu empregado está de cama lá em casa, sofrendo terrivelmente com a paralisia. Jesus respondeu: Vou curá-lo. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno que entrei em minha casa. Diz uma só palavra e meu empregado ficará curado. Pois eu também sou subordinado e tenho um soldado debaixo de minhas ordens. E diga a um, vai, outro vem, ele vem. Diga a meu escravo, faz isso, ele faz. Quando ouviu isso, Jesus foi admirado e disse aos que seguiam: Em verdade vos digo, nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo, muitos virão do Oriente e do Ocidente, se sentarão à mesa no reino do céu, junto com Abraão, Isaac e Jacó. Palavra da salvação. Ó, vinde, libertar-nos, Senhor e nosso Deus, mostrai a vossa face e nós seremos salvos.